Ara. Dünya ara. Öyle yapma. William, eu só começo a estar ganhando o jogo, para 2 a 0, depois a equipa acaba por sofrer mais gols e acaba por perder, não é que eu mudou as partidas? Não, a primeira parte foi bom, grande primeira parte, grande jogo, não tive de perder, não tive de empate, eu ganhei 2-1, tive de empate 2-2, agora o jogo foi grande jogo, primeira parte, se fosse, segunda partida, não vem entra, não tem de mudar o time para não melhorar o time, ao mesmo tempo, árbitro ajudando para Moari, naquela falta de 3-2, é que a falta que é mais uma falta que acontece, a disputa de lance, é corpo a corpo, é lado a lado, então o árbitro pode marcar aquela falta lá, só se aquela falta não sofre 3, só se não sofre 3, não passa a sofrer 4 mortes, a equipa logo mente que sofre 3, perde a cabeça, não perde o controle do time, não sofre 4. Se eu fico 4, não perco o controle, não sofro mais jogo, mas sempre que não perco o controle, não perco o controle, nunca tenho equipa de sofrer com a memória. Nunca tenho equipa em concentrar no jogo. Mas tive erro de hábitos, tive desconcentro os jogadores, atletas, e adversário aproveita naquele erro de hábitos. Então naquele erro de hábitos, adversário aproveita, tenta marcar aquele gol de 3, mas sofre 4, não sofre aquele chance que esse gol vem para trás, entende? Mas é que erro não é adversário, mas o adversário não entra dentro. Só que hábito, naquele falho, tem matando. Ele faz 3-2 que matando, time acaba com o Taquei. Uma equipa uma bela vista, teve uma zona que tinha tudo escolhido, apanhou-se mal que participa num tipo de torneio aqui. Não, é um grande benção, um grande projeto, um grande trabalho que não faz. Ano passado, não tive também mexer nele, com o bola à frente de mim, não perdi 1-0, primeira mão, segunda mão, não perdi 4. Esse ano, não tive conta com ele na final. Não tive conta com ele na final, eu tinha não foi nos treinos durante a semana, não foi nos treinos projeto na Benganha campeão. Eu trabalho nos treinos tenso, com força, com humildade, com amor. Eu faço nos objetivos para não chegar ali, no cabo de chegar ali. Não chega ali para nem ganhar campeão. Mas não chega no momento com o espírito bem trabalhado. Não entra a campo, não trabalho nas equipas, não tive de perder 1-0, não bate 1-1, não perdeu 2-1. Não tive de tive 2, não flow, não sofri 3-2, que aquele falta que existe. Que vem para não sofrer 3-2, time bem que adversário. Aproveita aquele descontrole da minha equipa, mas não sofri aquele 3-2. Se eu não sofri 4, no cabo você fica os golos de trás. Mas, importante, eu não participo ali, eu não chego a final. Eu espero a próxima viagem, eu não trabalho mais show, quando eu não trago o troféu para casa. Mas eu não luto show, eu não chego ali, eu não vou caminho longe. Há 2 anos consecutivos, eu não chego a final, 2 anos eu não chego a final. Próximo ano, eu espero, eu não trago o título para casa. Eu só me paro agora para Liga Play. Não quero me paro para Liga Play, para não é só treinar com Liga Play, subi 11, subi 3. Para não é só treinar nos mais, para não trabalhar, para criança Bela Vista sentiva mais show, e para levar o futebol mais longe na Bela Vista, para ter criança de criminalidade, de droga e de violência. Onde foca no desporto, o único desporto que enquadra a criança no mundo do setor. Então, trabalho de novo ali, eu estou contigo com o lugar da par. E gosto de trabalho mais forte ainda possível. Amor, nunca me patrocino. Não me patrocino, mas nós não somos. Nunca tenho nenhum patrocínio para apoiar. Se não tem patrocínio, tem apoio. Mais longe possível no trabalho. Mas nós não somos. Nós trabalhamos longe. Se não tem patrocínio, mais longe possível no trabalho. Então, se é a ajuda de patrocínio que não quer, para chegar perto de nós. E pessoas que ajudaram para chegar perto de nós, para sentir vergonha. Mas não quer ajuda de nenhum smoke, para chegar perto de nós. Aí, já foi que eu vou final de Peru e do Peru, você sentiu uma sensação de dever cumprido. Embora não perdi, subi 11 mais e nunca queria que ela não queria ganhar. Tudo competição, para a bola para frente, em cima de sorte, para tudo competição, não entra para não ganhar. E mó que Edmar como treinador campeão e homem de jogo campeão como jogador, nós como treinador, é Edmar como treinador, Edmar que está aprendendo cada dia, está aprendendo com aqueles rapazinhos jovens ali. E então continua a treinar máximo para ajudar jovens a evoluir cada dia. Mó que treina o próprio físico? Treino é fio, é capaz, é capaz, meu modo. Então sempre está puxando. E não, mamãe, aí ele quer jogar aqui, mas não está puxa para o modo. Sempre está atrás, pega cair na Cusa Maria, sempre está puxando pensando na bom caminho. Há uma Aymar na idade que eu tinha igual,
Ele é mais jogador que bom, tá concordo? Então concordo, então concordo assim. E ainda tá querendo ser melhor que me pai. Que é só essa bichada, hoje que estará para retificar. Essa é o melhor macarrão, mais que a minha macarrão, melhor jogador. Ok? Depois de estar trocando. Depois de trocar a placa, quem te ganha, mas só está para a semente, se eu quero entrar. Vamos, senhor! Que será de hoje?
Libertadores sub 3 eleito melhor ao longo do campeonato, esteve na lista, no Facebook, no Ilege e Aymar de Bola. Mais um mês, mais um mês, mais um mês.